Olá pessoal, tudo bem? Olha só, vídeo sobrevivente aqui com mais uma armadilha aqui, né, de sobrevivência. Agora para vocês mostrando aqui, ó, achei essa peça incrível ali e tirei para que vocês possam ver, ó. Aqui eu coloquei hoje bastante atração para os animais. Aqui o animal vai certeza sentir o cheiro, vai se sentir atraído e vai vir aqui, ó, numa armadilha muito sensível. Ele só de encostar vai estar desarmando e vai estar sendo pego, pessoal. Lembrando do cercadinho de varetas aqui em volta, de 40 a 50 centímetros, para o animal não roubar o alimento por trás nem pelo lado, ele vai ter que vir pela frente. Qualquer um desses aqui que ele encostar, só de encostar, ele já vai estar desarmando aqui o gatilho. Assim vai estar pegando ele pela pata, pela cabeça ou pelo seu meio. Lembrando que serve para paca, cutia, capivara, cateto, catitu, javali, porco selvagem, galinha d'angola, vários tipos de animais, pessoal. Dependendo da região que você tiver. Essa daqui é nova. É novidade mesmo para vocês. Se estão aqui até agora, já curta, compartilha, se inscreva aí no canal, ativa o sininho. E olha só aqui, vamos comprovar agora a eficiência dessa armadilha. Vou mostrar para vocês aqui dois desarmes comprovando a eficácia dela. Então vai ser assim, ó, o animal vai vir aqui, pessoal, ó, colocou a pata aqui, tanto faz ele pegar no milho, se ele se sentir atraído pelo milho ou pela manga, mas pode ser também mandioca, batata, abóbora, qualquer um desses aqui ele vai se sentir atraído e vai estar sendo pego aqui, pessoal. Agora preste atenção no detalhe aqui do desarme dessa armadilha, ó. Tá seguro só por aqui pela pontinha da corda. Olha como é que vai funcionar, pessoal. O animal vai vir aqui, ó, vai puxar o milho ou vai pegar na manga. Olha só como é que vai ser, pessoal. Olha só, viu? Com muita facilidade, ó, aqui já foi desarmado, você tem ali uma caça para se alimentar.